em breve, uma entrevista com uma dona Dilha, moradora de Panorama, que tem 115 anos. A gente não funciona e faz o quadro. Uma entrevista com uma mulher de 115 anos. A história de Dona Odília. Trabalhar na roça, trabalhar inchada. A mulher de 115 anos numa entrevista exclusiva para o Panorama Notícias. Dona Odília. Vamos virar aqui. Dona Odília Alves dos Santos. Olha só. Ela nasceu dia 20 de janeiro de 1896. Salinas, Minas Gerais. Olha só o documento aqui que prova a idade da Dona Odília. Bem no Rio Grandão. Bem no sertão mesmo. Não percam! Em breve, uma entrevista com uma guerreira de 115 anos. Dona Odília esbanja alegria e brinca até com a minha careca. Eu tô careca, Dona Odília? Não percam, em breve, uma entrevista alegre com Dona Odília, de 115 anos, com exclusividade no Panorama Notícias.